tinha medo de me apegar às coisas. Me apeguei a um prefixo, a um sufixo também. Eu me chamo radical e na minha derivação junto com eles eu até me sinto bem. Um certo dia um prefixo bateu a porta e depois de alguns instantes o sufixo também. Resolveram fazer uma banda bem legal chamada de derivação prefixal, sufixal. O prefixo saiu da banda pois não estava muito bem e depois o sufixo saiu também. Eu não sou igual ao outro radical que se juntou e não pôde se separar. Fizeram até uma banda bem legal e bem estética, chamada de derivação parasintética. Chamada de derivação parasintética. Eles não podem se separar. Já eu posso me separar. Eles não podem se separar. Já eu posso me separar. Salve as duas bandas, derivação prefixal e sufixal e derivação parasintética. Dá pra entender um pouquinho? E gabaritar. Vem comigo!